andou devagar, malhado. Minha senhora, meu senhor, gente, eu fiz da nova aldeia. Eu faço, seja o que for, despeço da barriga cheia. Oh, meu pai, é tu valeu. Eu te peço na brincadeira. Ajuda, pega eu. Pois escreve, peças na carteira. Oh, meu rei, que salva dias. Eu te peço antes que morra. Dá trabalho para 15 dias. Que para mais não tem paixão. Vejo que estão preocupados. Em que vos posso ajudar? Estamos empregados. Queremos ir trabalhar. Querem mesmo trabalhar ou é só brincadeira? Em nós pode confiar. Pois vontade há coisa queira. Tenho dois projetos em mão para ganhar algum dinheiro. Um vai para Sacristão e outro para Cantoneiro. Eu quero a questão! Tu vais ver que eu sei de qual! É só fazer grão-mão, é mesmo para consolar! Tu não sabes nada de qual! Eu a vou aproveitar! Hoje eu sempre foi noite. E o senhor que vem tem a dó! Prova da minha avó, na carinha da valer! Ora, nem quando for a missa aos dois, eu cá tenho a ninguém! Vá lá! O seu padre vai-se consolar! Sempre com a caneta cheia! Uipa! Uma alegria, a minha opinião, de bem nas alegrias, sem que ser a prisão. Quem vive ao mal, faz a vida diferente, e acabam-se a limar, e mais choro que a gente vai dar. Tu não vais nada para estar distante, o primeiro que foi eu. Mas eu não prestou atenção, não se quer a gente esconder. Uipa, não é preciso que há, não vá ninguém para cá depois. Eu acabei de arranjar, agora uma vaga para quem tem. Ainda bem que eu achei! Foi uma vaga bem estranha! E o senhor teve sorte que já se anda há 25 anos! Este agora é bom! E não quero que é que se vê! Oh, não, não! Tu és uma pessoa que disse que eu tenho um quadro cheio! Isto foi muita confusão! Já ninguém escolheu ouvir! Qual era a sua profissão antes de ir para o país? Eu quero que eu tive. Meu pai era um ladrão e eu sempre fui um homem honrado. Sofro muita azia, pois a minha maior alegria era se eu já fosse reformado. Agora é a sua vez que consigo falar, para ver se talvez eu vos possa ajudar. Eu andou sempre trabalhei numa cozinha. Ajudava a minha mãezinha a fazer as camas e a lavar o chão. Tratava da porca da minha mãe e das nossas galinhas. E dava algumas voltinhas. Pois aqui não era uma distração. Mas a minha mãe dizia, tu aqui não ficas, tu vais trabalhar que és muito novo. Senão eu ficava morrer que as vossas galinhas tinham ouro. Oi pá! A vida é uma alegria, a minha opinião. De que tem uma alegria, sei que podia ser a prisão. Que é muito preocupado, faz a vida diferente. E acaba de ser sonado, tem mais choro que eu. Querem vidas pretas? Querem ir para o hospital tomar as outras coisas? Ana, vou. Eu que posso vir para este lugar. Oh, senhor, eu não sei se me amasse. Ou ainda estou a provar uma injeção desse tamanho. Oh, rapaz, não sejas cismado. Isto é muito fresco. Vais ver como empregado e não como joelho. É a vida que eu falar. Oh, já estou tudo.
aquele é o pobre e o santo. Quando foi de nós, eu já quero me aconselhar, agora já foi de boi. E eu vou batalhar a lancheira por ti. Fala para a gente apanhar fama. Muita gente tem que trabalhar. Só vou dizer que eu estou na cama e não vou limpar. Só dá tua opinião. E esteja a cuidar a casa. Eles que fazem de céu, vão me cagar de cá. Isto assim não pode ser. Acabou tudo e não há mais nada. E fiquem vocês a saber, não durem mais uma passada. Vamos dar cá para o Brasil. Sabe que preciso para o Mandel. Cada um para mais tem a saúde. Para mais que passes o resto da tua vida com ele. Já preciso para o Mandel. Tomás este escuro. Vamos para o Brasil de fora. Já preciso de vida da tua. Vem pá. A vida é uma alegria. Na minha opinião. Estar lá em cima de uma linha com a nossa barriga cheia. Seja prova da comboio. Tiveste uma ideia da qual. Outra vez, a gente amanhã está de banho, os dois na casa moral. Eu na quinta não quero trabalhar, mas para arranjar outra cozinha. Eu quero assim café. Posso ir para a cozinha. Não há mais nada a falar, vocês para lá que vão ir. E vão trabalhar naquilo que eu cozinho. Seja cabeça amanhã, pois vou assim no canto de mim. Tu cá cuidou o meu cá, para a parreira da puta que estou aí. Para que está me chamando, comi também com cá meu filho. Cada minha região, só outro tudo que está na hora. Eu nunca parei um momento que isto não se fosse para mim. E eu só vou agradecer que vocês tratem assim. Mas querias ser tratado. Ainda bem que já te faz, sei que vou com o meu teu. Sabes bem que já estás no carro, que a cozinha tem que ser. Foi de paz. Neste pequeno momento, e a todos queremos enviar, ai, o nosso cumprimento. Foi pá, mostramos como é que está. Neste pequeno momento, e a todos queremos enviar, ai, o nosso cumprimento. Para nós foi uma alegria, que guardaremos de coração. Para nós foi uma alegria que guardaremos o coração de estar em vossa companhia a viver a tradição. Como vestir este salão, adeus ao multidão querida e leva.
copa neste bailinho. Senhoras e senhores, meus, nós viemos com carinho.